dentro. Um contraste adormido. Embaixo da andira, rezava as preces e alegrias, que da realidade pouco correspondia. Respirava o ar, a natureza intacta. Utopicamente fugia da melancolia que me castigava. O castigo que sofri, meus antepassados sofreram. E minha semente sofreram. O raio de pilha não mais canta. E as palavras doces do padre me fazem ajoelhar e cortar o diabo como quem corta o cano. Não é só trazer o novo, né? sem considerar o que foi construído. É ver o que foi construído, ver o que pode ser preservado para não desmanchar, para não perder isso. Eu acho que ele está conseguindo, junto com ele, tentar, né, ainda manter isso, mas precisa da ajuda de vocês participando da reunião do conselho, trazendo a memória, e vou dizer de novo, a terceira conferência. Não esquecer da quarta, né, tá aí as portas. O governo do estado já está se reunindo e preparando a quarta conferência. No país, desde o ano passado, a conferência nacional, apesar da gente ter um governo que não quer isso, mas mesmo assim está sendo chamada, né, a conferência nacional, e o município então, parece que estão tentando silenciar. Mas permaneçam firmes, né, permaneçam resistentes, porque eu creio que o caminho é esse mesmo. Quantas pessoas trouxeram os filhos pequenos para fazer turismo e bateram uma fotinha ali na vila do forró? E hoje chego em Caruaru e disse: eu quero meu filho com 25 anos, meu neto, e eu quero bater a fotinha lá e não tem mais. Ali começou o projeto de dizer: essa cidade não tem, não interessa. Mas como é que faz? Não, vamos fazer o seguinte: eu mato o paciente, transfere ele para a UTI, chama a família e disse: olha, o estado dele é grave, mas é estável. E isso veio para a estação, na forma de disso que a gente está aqui dentro. Que só está assim pela dedicação de quem cotidianamente está aqui. Mas pelo governo, ou pelo modelo de governança que a cidade tem, esse modelo que está aqui, há quantos anos não troca aquela madeira ali? Né? Mas eu, Gabi, como coordenadora, a gente tem muito focado para montar, para construir a feira ecoar. Acho que eles não tiveram muito com você. Eu acho que a ideia da feira é justamente ocupar a estação novamente com o triado, né? Que é o que a gente tem na estação, é em sua essência, é cultura, ela é arte. Ela é um espaço de existência e de identificação de muitas parcelas da nossa sociedade caroense, né? Acredito que muitas formas de juventude, muitas formas de ser, significa muito para a estação ferroviária. Ela é, como muitos falaram, um ponto de encontro, é um ponto de resistência de disseminar várias formas de vida desses artistas. Então, a gente está trabalhando para que ela seja cada vez mais forte. Invadam em minhas quintinas, ouço os gritos matinais dessas duas letras. Sobre a mesa, a sexta edição do livro de minha semana. Sobre a cama, habitam todas as palavras naturais. Espalhadas pelo lençol, resíduos galopantes viagens interplanetárias. É quando meu campo magnético cerebral revela: tu não és nada. Até és. És uma fera. Amas ser fera, odeia ser fera, mas sem sua fera interna, tu és nada. E mesmo uma fera machucada, sei. Sei que vejas letras, transas com palavras, ejaculas poemas, entanto tu não és nada, somente uma fera. Acostumar-se a ser, não adianta criar uma atmosfera imaculada. Andas como fera, respiras como fera.
Tu és uma fera, mais nada. Fera tu és, porque se enganaste com os enganos mundanos. Os humanos te acusam de anarquista, comunista, feminista, vagabundo, tolo, bobo, escroto, escroto, pagão. Vivo gritando, vai para Cuba! Vai para Marte! Se enquadre, se encaixe, vista isso, beba aquilo, viva assim, viva assado, e tu cansado gritas, não! Produto da fera que habita esse teu coração de novo. Sim, também és um lobo, firme para outros, com a esperança de você na espera. Sei, os presentes aqui eu não sou donzelas. Sim, elas, as madrugadas que são duas, caminhando por vielas nuas, dobrando mortal com o senhor. Tua esfera, aceita as boladuras. Note que a fera tem clausura. Sei que sucumbiste os prazeres humanos. Mas perdão, meus amigos puritanos, vocês também são fera. Isso não é um engano. A mente não cessa. A mente não mente. Puta de novelas, duas avenidas, margaridas. A base de família, da grande firma, gato, cachorro, facas, postes, sinais e tudo. A fera. Uma fera que consome a própria carne. Que de estranha face se observa. Um dia a cada madrugada. Um apocalipse a cada alvorada. Um céu a cada gota de chuva. Se tu andas descalço na calçada molhada, e teus pés assentos de enveada, tu és fera, meu camarada. Se tu escutas vozes de algozes, se tu escutas dores de amores, tu és fera, mais nada. Porém, ninguém lhe ouviu chorar. Mas como irá? Se crias versos de um tormento, dá alento em troca de ternura, pede doçura, mas te dão amargo fel da saudade. Ou a sobriedade de Samael. Tu és fera, aceites, não irás para o céu. Vejam eu, filho do carbono, irmão dos anjos e primo da luna. Veja eu que na amargura consigo andar sobre os pés tortos. Amigos, eu vou arrumar um troço, senão não te chorar. Quem sou eu, afinal? Um ser humano normal? Fera tu és, e sempre será. Fera eu sou e nunca vou mudar. Mesmo que tu não andes, mesmo que tu andes, ou não tenhas nenhum que tem, por acaso no caminho ao mar, a com os reféns, tu és fera, meu irmão. Tu és fera, meu irmão. Tu és fera, tu não és normal. Tu és um animal. És fera. Espera, todo dia será normal. Espera teus carnavais. Espera a bonança de esperança de um dia voltar a ser criança. Saiba, meus amigos, que quem te ama também é fera. Quem odeia, espera na estreita. Pobre fera. Não sabe o que é ordem natural. Acreditando que o amor ao próximo é universal. Pobre animal. A mesa para escrever. Mas passando pelo espelho, ele me lembrou diante dele que a vida é que sempre escreveu em mim. Rugas, cabelos brancos, aquelas pequenas dores da idade estão ali como assinaturas, pontuando e exclamando fatos, registrando fisicamente lembranças e vários momentos da minha vida. O espelho lembrou-me também que os segredos diários da vida diária são a tolerância, a amizade, o silêncio equilibrado e, ultimamente, a resiliência. E nesse domingo à noite, fim de semana, começo de semana, começo de semana, não sei, mas nesse domingo à noite, escolhi viver, escolhi preparar o meu corpo, a minha mente e o meu espírito para as sensações da vida. Não uma vida longa, mas uma vida de cada vez, e uma vez a cada dia. E prometi
que uma vez a cada semana, sim, uma vez, voltarei ao espelho para contar minhas histórias da vida e ver onde elas ficaram gravadas em mim. Porque assim é viver e assim é a vida. Ela é como um espelho. Esse rio que passa no meu coração.